Oi, eu tô aqui gravando outro vídeo. Bom, no vídeo de hoje nós estamos aqui, meus amigos, para mais um gameplay no Magic the Gathering Arena. Exatamente, dessa vez nós estamos aqui com um gameplayzinho do formato histórico. Eu tô adorando produzir conteúdo de histórico e vocês estão curtindo muito assistir. Eu agradeço de coração pelo feedback de vocês. E agora nós vamos jogar um pouquinho com o deck de cavaleiros, certo? Eu montei aqui esse Mardu Cavaleiros. Ele tá utilizando o melhor dos dois mundos, que são as criaturas anteriores dos cavaleiros anteriores que a gente tinha, no caso, que eram, deixa eu ver, a história de Benalia. Se bem que é mais a história de Benalia e a base de mana, né? Se você for parar para analisar agora, friamente, uma boa parte das cartas desse deck são das coleções mais novas. Uma coisa que você pode usar aqui, que eu não estou utilizando, talvez você possa colocar, ó, quatro cópias de território não reivindicado, tá? Talvez até se eu fosse mudar alguma coisa no deck, colocaria quatro cópias disso e tiraria, tipo, isso aqui, sei lá, alguma coisa assim, entendeu? O deck, ele é Mardu, completamente agressivo, muito forte. Tem um card aqui que a gente não tá usando, que eu acho ele meio pesado, mas tem uma galera que tá curtindo, tá? Deixa eu até botar só as que eu não tenho na coleção. Aqui, ó. Cavaleiro de Kingsbale. 4 manas, 2/2, ele dá golpe duplo para os cavaleiros que a gente controla. Mas eu acho que daí ele vai acabar pedindo pra gente tirar um pouco de interação, tipo ceifador, tribunal, brasolâmina. Então, acaba prejudicando um pouco a interação do deck com o nosso oponente. Mas eu não acho que é errado não você usar, entendeu? Bom, o fato é, o deck é muito forte, muito divertido, completamente sinérgico, e eu adoraria que vocês assistissem aí então os nossos gameplayzinhos de hoje. Eles foram gravados ao vivo, vocês sabem aonde. Procurem por lá o Motivo MTG. Estamos ao vivo de segunda a sexta no período da tarde. E eu lembro vocês também que nós temos um projeto chamado SOS Mata Atlântica, que é o nosso Natal Mágico, na verdade, em que a gente está tentando plantar 320 árvores no Natal desse ano. Se você gosta do meu canal e quer me fazer uma pessoa mais feliz, me ajude nesse projeto. Você pode doar R$ 5, cara. Olhe para si mesmo e pense: R$ 5 vai fazer diferença na minha vida? Não. Eu vou ficar feliz por plantar árvores. É a minha boa ação desse ano. Então, doa R$ 5. Você pode doar R$ 10, R$ 1, doa quanto você quiser. O importante é você ajudar. Você pode dar uma olhadinha na descrição do vídeo. A gente vai estar ali com o link do vídeo explicando como funciona o Natal Mágico para você entender mais do projeto. É o que eu te peço, beleza? E se você quiser comprar as cartinhas desse deck que eu acabei de mostrar, ou qualquer carta ou acessório, você pode dar uma olhadinha na X-Place, né? Não presentei apenas o mundo plantando árvores. Presentei você também nessa Black Friday, nesse Natal aí, comprando cartinhas para você, porque é da hora pra caramba e é isso aí. Então use o cupom MOTIVO5 na X-Place pra ganhar um descontinho e ajudar o nosso canal. Valeu, pessoal. Fiquem aí com o nosso gameplay de hoje. Eu espero muito que vocês gostem. A gente vai brincar um pouquinho aqui no histórico para fechar essa live de hoje com o. Assim que eu encontrar aqui. Cavaleiros. Pocotó, Pocotó. Daqui 20 dias o André não vai nem lembrar que o Arena existe, só na curtição, impossível. Vou voltar de viagem seco pra jogar uma areninha, te garanto. Tá bom. Essa mão não tá o ideal, né? Mas. Eu não gosto muito de moligar com esse deck, né? Talvez eu devesse ter moligado essa mão, porque a gente tá meio devagar aqui, mas. Sei lá. Ó, agora ela ficou um pouquinho melhor. Vou tentar baitar um counter aqui. Como quem não quer nada. Beleza. Talvez estejamos jogando contra um deck de portão, é o que parece. Eu acho que essa não é uma match boa pra gente. Pelo menos não com esses draws mais lentos. Porque se ele tiver o Gates Ablaze, ele ganha o jogo, basicamente, né? Essa play não é tão interessante pra ele. Porque eu consigo crescer isso aqui. E matar o Oco, né? Não sei se era isso que ele queria que eu fizesse, mas. Ele basicamente expôs o Planeswalker dele pra mim. Tipo, às vezes era justamente isso, né? Ele, ah, eu preciso de fazer uma Fog. Tem, tipo, mais um Oco na mão, tá ligado?
André, já fez live jogando Magic físico? Live não. Já fiz alguns gameplays. E aí, oponente? Bom, não, eu acho muito difícil eu conseguir jogar em torno do Gates Ablaze aqui, mas eu vou tentar fazer o possível, tá? Eu vou tentar. O Oco não estava banido? Esse formato não é o standard, é o histórico. No histórico ele não está banido. Jesus amado, o que, que é isso? Vou fazer o possível pra jogar em torno do Gates Ablaze, tá ligado? Tipo, baixar as criaturas em levas, digamos assim, né? Tipo, se ele matar todas agora, eu baixo mais 3 no próximo turno. Ou mais 2, porque eu só tenho uma mana preta porque eu tô meio zoado aí de mana. Você prefere Magic físico ou Arena? Cara, eu tenho jogado muito mais o Arena ultimamente, mas eu me divirto muito mais jogando Magic físico. Porque geralmente eu jogo com os meus amigos, né? Aí tem essa interação que no Arena a gente não tem. Vamos lá. Conferência das Guildas. Ok. Se eu comprar um terreno, eu ganho o jogo, é isso? Deixa eu ver. 6, 7, 8, 9, 10. Se eu comprar... Ah, não. Não ganho mais. Se eu comprar um terreno preto, no caso, né? Mas ele fez duas cartas muito boas. Jesus amado. Ok. Pelo jeito, a gente só tem um terreno preto no deck. É, mano, eu acho que agora, tipo, eu tô tão atrás no jogo que eu preciso contar como se ele não tivesse comprado o Gates. Ah, não tem como fazer isso, na real. É meio que isso aí mesmo, na real. Eu preciso contar como se ele não tivesse encontrado o Gates Ablaze, eu acho. Queria ver você jogando contra o Charles no Magic Físico. É muito engraçado, mano. A gente jogou muito no Magic Fest. É muito engraçado. Show me the Gates Ablaze. Ok. Acho que é isso, né? Vamos para o G2. Se a gente tivesse com as manas pretas em ordem, eu acho que a gente teria ganho esse jogo. Vamos lá. Eu acho que o Unbreakable Formation é uma boa carta contra ele. Isso aqui pode ser interessante. Tribunal do Conclave não é de todo mal também. Mas eu acho que esse mestre espadachim não é tão bacana, porque ele ganha bastante vida, né? Tem que ganhar, tipo, batendo com tudo mesmo. Isso aqui também não seria tão ruim. Mas vamos lá, vamos tentar assim. E aí, Lula Azul, belezinha? Um abraço, meu querido. Outra mana bem estranha aqui. Posso fazer cavaleiro. Isso aqui turno 1. Turno 2 eu faço outro. Eu tenho uma carta do side aqui que eu acho que é o suficiente para eu querer manter. Como que faz pra jogar o histórico? Só aparece Ranked Standard, jogo normal e jogo contra bot. Eu acho que na tela inicial... Aqui eu bato mais, né? Não, se bem que eu só tenho uma mana preta. Na tela inicial, você tem no cantinho direito, mais ou menos onde tá o meu mouse aqui, ó. Modos de jogo. Clica ali. Você tem os modos de jogo do Arena e todos os modos de jogo. Se você clicar em todos os modos de jogo, talvez apareça mais opções pra você.
Bom, a gente consegue fazer uma Brazolâmina turno 3, né, mano? Que seria bem legal. Seria bem legal. Só que aí eu posso tomar um Gates Ablaze no próximo turno, né? 1, 2, 3, 4. Se bem que isso aqui vai crescer um pouco, né? E pra ele fazer Gates Ablaze no próximo turno... É, eu acho que tem que bater mesmo. Ele vai tomar dano, aqui vai ficar com 3 de resistência cada um. Gates Ablaze já não pega mais no próximo turno. Então eu vou botar aqui porque bate mais. É, daí tipo, se ele quiser fazer Gates Ablaze, só morre a cavaleira. Eu boto a Brazolâmina no cavaleiro e fica tudo de boa. Porque isso aqui não é um portão, né? Então isso funciona muito bem pra mim. Eu posso dar indestrutível. Aqui tem 4-4 vigilância. Vamos lá. Se eu dou indestrutível, ele também... Ele consegue fazer o Gates Ablaze no próximo turno. Sim, ele com certeza consegue. Ai, que situação bosta. Mas eu acho que essa é a play mesmo. Usar a habilidade do cavaleiro me expõe pra Gates Ablaze no próximo turno, entendeu? Esse é o problema, pessoal. O Gates mata os... É, eles vão ficar 3-4, né? Bom, é torcer pra ele não conseguir... É, ele consegue matar os bichos barra 3 só. Ele tá tomando 7... 8, 9... Tá, ele foi a 3. Eu acho que tá bom. Acho difícil ele conseguir voltar aqui, só se ele tiver um monte de fog e tal, esse tipo de coisa. E aí, oponente, qual é que é? Conseguimos levar essa? Conseguimos! Yeah! Bora! Vamos lá. Richardian. Boa tarde, Hernani, beleza? Essa mão tá ok. Uma aguinha aí. Baixar ela primeiro, porque eu acho que ela bate mais, né? Aí no próximo turno eu posso fazer o veterano. Se bem que, se eu tivesse feito o cavaleiro, eu poderia, no turno 3, usar a habilidade dele, né? É, mas isso aqui também não é ruim, não. Vamos assim. Porque daí agora, se eu tivesse batendo com o cavaleiro, ele não poderia bloquear... Ele poderia bloquear com o herbívoro sem perder o herbívoro, tá ligado? Bom, ele deve estar com Gates Ablaze na mão. Se bem que ele talvez teria usado, não sei. Ai, que bosta. Vamos lá, chat. Eu vou deixar na mão de vocês. A gente vomita a nossa mão ou a gente joga em torno do Gates Ablaze? Nós temos a opção de baixar o Cavaleiro Venerável, o Cavaleiro da Legião, bater... No próximo turno, usar o tribunal no blocker dele ou em qualquer coisa que ele fizer. Desce tudo. Joga em torno do Gates. Gates Ablaze. Desce tudo. Vai com tudo. É, a maioria tá pedindo pra eu ir com tudo. Vamos bater primeiro, né? Vamos ver o que nosso oponente faz aqui.
Ok. Vamos lá. Você tem o Gates Ablaze? Não. Graças a Deus. Rapaz, que medo, hein? Que medinho, eu confesso que eu gelei na base. Vem cá, amigão. Vem pra mim, vem pro papai. É claro que ele ainda pode ter o Gates Ablaze, né? Tô sim, tipo. Não passava nem Wi-Fi. Rapaz, nem um átomo. Yes! Uhul! Marechal não tá... A Benária não tá vindo, né, mano? Mas a gente tem ela na lista, sim. Pessoal, antes de irmos para a próxima partida aqui, eu gostaria apenas de lembrá-los que a lista do deck, ela vai estar na descrição do vídeo na Burning Mana. Burning Mana é uma das patrocinadoras do nosso canal. Você pode montar o seu deck lá na Burning Mana, exportá-lo pro Arena. Ele tem lá no formato histórico, no Standard, no Brawl. Você pode também importar decks que foram cadastrados por outros usuários, como por exemplo eu, né? Você pode importar esse deck no seu Arena se você quiser. Eu acho que é isso. Dê uma olhadinha na Burning Mana, plataforma muito legal, parceiraça nossa, e você precisa conhecer porque o serviço dos caras é sensacional. Você pode também vender as suas cartinhas de Magic por lá, caso elas estejam encalhadas aí, você queira passar pra frente, conheça a plataforma porque eles têm um serviço que permite com que você mande as suas cartas pra eles, eles catalogam tudo, vendem tudo pra você e vale muito a pena. Eu já fiz isso algumas vezes e recomendo demais, beleza? Então é isso aí, continue com o nosso gameplay. A carta é muito boa, mas ela não tá vindo. Vamos mais uma. Cavaleiro que dá golpe duplo pra todo mundo, tá usando? Não tô usando, cara. Eu não tô usando. Eu achei ele meio pesado. Na verdade, as listas que eu encontrei também não estão usando. Ah, agora veio duas histórias de Benalha. Só que agora a nossa mão veio meio lenta, né? Mas dá pra manter essa mão. A gente faz capela turno 1, turno 2 faz o campo aqui, baixa a cavaleira. Se a gente comprar um terreno, a gente consegue fazer as nossas coisas aqui e manter essa mão, vai. Ainda tem muito tempo de live? Cara, essa é a última, é o último deck, cara. A princípio é o último deck. É, boa mão não tá, né? Porque tá faltando aí os terreninhos desvirados, né? Se a gente encontrar terrenos desvirados, a gente tá bem. Torcer pra não estar contra Simic Nexus, né? Parece que é. Ou um Simic Flash, talvez. Se ele fizer um Reclamation... É, é Simic Nexus. Alright, alright, alright. Começar a cavar aí. Não achou o Nexus, beleza. E eu não achei a Land também. Vamos dar ali. Obrigado, Adam, pelo follow. Eu vou bater aqui nessa Tami, porque se ela quiser usar o menos 3 dela, ela vai ter que se matar, né? Então, tipo, isso me deixa numa situação ok. Mas aí você percebe, tipo, seu oponente tá indo pro quinto terreno, você tá travado no segundo, com uma mão pesada. Entnishi, obrigado pelo follow. Engraçado ele ter feito a habilidade da Tami depois de ter feito a jogada toda dele, né? Caramba, velho. Que bosta. Bom, vamos lá.
tentar jogar mágicas mais leves aqui. Também jogando em torno de um counter, né? Às vezes ele tem um counter aí, tipo, anulo meu veterano, perco um turno inteiro. E quanto mais mágicas pequenas eu faço, mais eu vou cagando essas fichinhas aqui, né? Bom, eu vou tentar então bater aqui. Eu acho que eu vou tomar uma fog, né? Mas é o que a gente pode fazer. Tá bom. Vamos lá. Qual deck você recomendaria pra quem começou há pouco tempo e tá sem muitas cartas pra craftar? O pessoal já responde o que eu normalmente responderia, que é o Calamidade, né? Por que você fez isso no seu turno, brother? Não entendi. Eita, fez no seu turno? Foi proposital isso? Ou ele fez a mágica errada, é isso? Puta, que merda, mano. Espero que tenha sido proposital, mas eu acho difícil. Ele vai ter que voltar agora, não? Vai buscar um Nexus. Ele consegue usar o turno extra se for um Nexus, né? Achou o Nexus, finalmente. Ele consegue usar, é só na passada aí, no final do turno, né? Ele floodar a mana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vai sobrar uma ainda. Ele consegue um turno extra. Ele vai estar com a Tamil com menos 5. Então ele consegue trazer uma Fog de volta, né? Se ele quiser. Tá tentando achar outro Nexus. Será que ele vai achar? Achou. Ok, parece que a sorte do nosso oponente virou. E agora ele comba, né? Tipo, eu não vou conceder porque ele não tem como usar a Tamil de novo. Ah, não. Ele tá usando mais um da Tamil. Ele não tá usando menos 3. Né? Então, tipo, ele tem como usar, tipo, a Tamil buscar a Narset. E aí a Narset encontrar o Nexus e esse tipo de coisa. Mas vamos deixar o cara tentar combar aí. Porque, às vezes, esse combo ele dá uma fisada. Tipo, principalmente se ele não tem tanta carta na mão. Mas como ele tá fazendo muita coisa aqui, eu acho que ele tá de boas, tá ligado? Ele não achou o Nexus agora, muito bom. Really Bad Boy, esse é o nome do cara. Ele tá com 15 manas, né? Então, tipo, ele pode usar o Scry aqui. Só que assim, ó, o cara tá jogando numa ordem errada, na minha opinião. Porque se você tá com o Nexus no deck, você tem que primeiro usar o terreno aqui. Se você quer cavar alguma coisa com a Tamil, você usa o terreno primeiro, olha as cartas do topo e depois usa a Tamil pra pegar uma das do topo que você quer, tá ligado? A win condition do deck de Nexus. Cara, quando ele usava branco, ele usava Teferi e ele se milava. Mas agora ele provavelmente usa Krazes ou algum bicho assim pra ir batendo e ganhando, tá ligado? Ele tem uma win condition. Com certeza ele tem. Tipo, é muito difícil não ter, tá ligado? Bom, ele passou o turno pra mim. Uma coisa que pode acontecer, eu posso tentar ganhar com os meus espadachins aqui, tá ligado? Eu tô causando 1, 2, 3, 4 de dano nele. Tô causando 8 no caso, né? 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15. Eu acho que aqui eu bato. Deixa eu ver. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13. 14, 15, 16, 17. Se eu baixo aqui, eu vou ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15, 16. Teoricamente eu ganho com o mestre espadachim. Ah, mano. Seu mala. Seu chato. Chato pra caralho, mano. Deixa eu jogar, velho. Poxa, meu. Porra, meu. Tá, não ataco essa porra. Ele pode ter Nissa também. Achou o Nexus. Nossa, achou dois Nexus. Eu só quero ver qual é o win condition dele pra saber o que sai de A. Então eu vou deixar o cara com o aí, mano. Tá de boa. Isso que ele usou uma fog errada ainda. É verdade, é verdade. Ele fez caquinha ali na fog.
Não, tipo, o que ele ganhou é fato, sabe? Muito difícil combo dele brincar agora. Eu só preciso entender, tipo, qual é o win condition do deck pra eu saber o que sai de A contra o deck dele, tá ligado? Não sei se tem muita coisa que eu posso sair de A, pra ser sincero, mas... Ele pode ter um Jace também. Aí às vezes ele... É, se bem que ele tem Nexus no deck, ele não tem como se milar, né? Ele pode memilar com o Jace, né? Isso é verdade. Blast Zone. Blast Zone pode destruir uma, duas, três cartas minhas. Ou destruir uma, duas. Salve, Copa Tropa, beleza? Lua Sangrenta? Eu não tenho Lua Sangrenta, cara. Talvez eu tenha Alpine Moon no side, mas eu não tenho certeza. Obrigado, Lontro Jr., pelo follow. What? Que? O quê? Ele não tem o win condition mesmo? Sério? O quê? Tá maluco? Não, ele tinha dois turnos ainda de Nexus. Não é que ele ficou sem fog. Ele, não, ele tinha dois turnos de Nexus ainda. Caraca, esse maluco montou um deck sem win condition com a esperança de que as pessoas concedessem o jogo, tá ligado? Você tá maluco? Você tá louco? Tá completamente louco, brodinho. Isso não acontece. Isso a gente não faz. Isso a gente definitivamente não faz, cara. Vamos lá, então. Se ele ficar ganhando turnos infinitos, o que acontece? É que eu acho que o... Eu acho que... Eu não sei. Uma época o Arena tinha uma parada que, tipo, obrigava você a tomar uma atitude diferente, uma ação diferente. Caso contrário, você perdia o jogo. Eu não sei se isso ainda é assim, tá? Então, vamos lá. Estamos curvadinhos, na medida do possível. Comprar uma lane de preta seria primordial. Como que empata no Arena? Bom... Vamos supor que você tem uma carta que diz o seguinte, ó. Cada jogador perde 5 pontos de vida. E você e o seu oponente estão com menos de 5 de vida. E isso faz com que o jogo empate, certo? É uma forma de empatar o jogo, por exemplo. Ele pode ter lodo biogênico também, né? Lodo biogênico é uma forma de ganhar esse jogo, né? Geralmente se traz do side pra dentro o lodo biogênico. Deck tribal de counter do Charlão. O objetivo era fazer o oponente desistir. Pois é, mano. Bom, vamos lá. Cara, isso aqui contorna os fogs dele, né? Tipo, de certa forma. Tá bom. Isso é bem chato. Isso me ferra bastante aqui, inclusive. Porque eu não tenho como usar o tribunal nesse emboscador agora. Essa é uma outra forma de ganhar esse jogo, né? O emboscador gera muito valor aqui. Até rimou. É, não tinha como jogar em torno desse emboscador, né? André, me dá um salve quando for responder. Tem como jogar melhor de 3 no T2 do Arena? Tem sim. É só você procurar por ranqueado tradicional. Ou, sei lá, tradicional... padrão tradicional, qualquer coisa assim. Bom, vamos tentar tirar esse emboscador daqui. Eu vou fazer isso aqui. Eu não queria ter que baixar o campeão, porque ele vai lá e mata depois, né? Então vamos fazer assim mesmo.
virar aqui. Isso aqui tá enjoado. Vamos ver se a gente consegue resolver. Ele não deveria ter feito isso agora, porque eu estava pensando em jogar em torno de outro emboscador, só que daí como ele fez isso agora, ele entregou pra mim que ele não possui emboscador algum. Vou bater aqui, aqui tem iniciativa, aqui dá mais um, mais zero. O oponente tá jogando com um deck extremamente chato de enfrentar, ele tá tomando umas decisões bastante bizarras, só que ainda assim há uma grande chance de ele ganhar, porque a match é ruim pra gente, tá ligado? Porque, tipo, a gente até bate bastante, só que a gente não tem interação, né? Tipo, beleza, acabei de fazer o tribunal e tal. Só que esse tribunal ele foi feito pra tirar uma reclamation ou uma tamil do cara. Não pra tirar um emboscador 4-4. Então... Salve, Nemesis. Beleza, mano? Tranquilinho? Tá bom, fez umas cantas. Essas cantas vai flipar daqui uns turnos. Até possível que flipe no turno que vem, né? Bom, ele pode ter uma global. Uma global não, um... Como é que é o nome? Buguei. Prevenção de dano. Uma armadilha de raízes, eu acho que é o nome. Mas eu acho que não é o suficiente. Porque se eu faço aqui, eu ganho 4, ele perde 4. Bato 4. Ele vai a 1, no caso, né? Quer dizer, tem como ele ganhar esse jogo ainda. Não, não tem mais não. Não tem mais não. Yay! Aí, mano. Conseguimos, quem diria? Yes! Conseguimos, chat! Batemos no deck mais chato de todos. Nunca desista dos seus sonhos. O oponente pode não ter win condition no deck. Conseguimos, muito bom. Bom, pessoal, acho que é isso. Eu espero que vocês tenham curtido aí o nosso videozinho de hoje jogando com o deck de Cavaleiros no formato histórico. Se vocês gostaram, deixem o like, se inscrevam aqui no canal. Cara, só clica para se inscrever no botãozinho aí embaixo. 20% das pessoas que assistem aos nossos vídeos não são inscritas. Então, se você quiser me ajudar a reduzir esse número, o que você faz? Você se inscreve e é isso aí, beleza? Não se esqueçam do Natal Mágico que está na descrição, bem como a X-Place e a Burning Mana que estão aí na descrição também, são parceiraças nossas. E como eu disse no início, nós estamos ao vivo de segunda a sexta no período da tarde, jogando uma areninha. O que vocês veem aqui no canal é só a pontinha do iceberg, a gente joga 4 horas mais ou menos de arena todos os dias. É muito conteúdo bacana pra vocês, com muitos decks groselha, coisas que funcionam, coisas que não funcionam, coisas engraçadas, coisas que eu não posso falar aqui no YouTube. Então... dê uma olhadinha lá que vocês vão gostar bastante. Eu acho que é isso. Um abraço e falou!